Olá, minhas virtuosas, a paz do Senhor Jesus Cristo a todas. Gratidão por mais um dia, por mais uma oportunidade, pelo fôlego de vida. Mãe já vai aí trocar. Hoje é... Não troquei meu calendário, gente. Respeitem a mamãe aqui, gente, que tá passando noites difíceis, né? Mas eu acredito que agora já vai. Já vai acalmar. Hoje é quinta-feira. Não. Ah, eu já tinha posto certo. Hoje é quarta-feira, 8 de março. Isso mesmo, o Dia Internacional da Mulher, né? Então, parabéns pelo seu dia, minha virtuosa. Saiba que o primeiro a honrar você foi o Senhor Jesus. Ele foi o primeiro a levantar o teu ministério, o primeiro a te honrar. E é o que mais te honra, né? Na palavra do Senhor existe a verdade sobre você, né? O mundo não fala a verdade sobre você, mas na palavra do Senhor há a verdade sobre você. O que que você quer, meu amor? Boto. Já vou botar aí no chão. Ele quer que eu bote os meninos ali no chão pra ele. Gente do céu. Não consegui me afogar. Tá, mãe vai botar. Dá um olá aqui pras titias, então. Diz tudo bom, titias? Tudo bom. Tá com a vozinha fanha, né, gente? Iniciou com febrezinha ontem. Nada muito... Tem que encostar eles, filho, senão eles caem. Ó, vai botando assim devagarzinho, viu? Ele teve febrezinha, gente, ontem. Nada muito assim alta, não chegava a 38, sabe? Mas iniciou com febre. E aí, o que que aconteceu? Quando foi ali 5 horas da manhã... Agora bota você, meu amor, tá? Mamãe já bota. Bota ali, pega aquele ali. Quando foi 5 horas da manhã, ele... Levantei, mediquei, gente, ele vomitou. Aí mediquei novamente, aí deu assim uns 40 minutos depois da segunda vez que eu mediquei. A outra foi instantânea. Mediquei e ele vomitou. Nunca ele fez isso. Mas dessa vez aconteceu. Aí, tá, aí deu uns 40 minutos mais ou menos. Eu vi que a barriguinha dele tava assim fazendo umas ondinhas, né? E aí já era hora de eu tratar do Davi, né? Assim, fazer o lanche dele e tudo mais, né? Porque o Davi acorda bem cedo. Um pouquinho antes de eu fazer isso, aí tinha dado uns 40 minutos, assim, que eu tinha dado a medicação. Vomitou de novo. E aí vomitou a babinha com um pouco de medicação. Mas aí eu não... Só um pouquinho agora, a mamãe sentou, né? Encosta ele ali. Aí, gente, eu sei dizer pra vocês que aí eu não mediquei novamente, né? Porque já tinha passado 40 minutos e a recomendação é até 15. Se até dentro de 15 minutos eles vomitam, né? Cadê a Kel? A Kel foi buscar o mano. Aí se der 40 minutos, 15 minutos, aí a gente medica novamente, né? Mas aí já tinha passado 40, então o organismo tinha absorvido ali um tanto de remédio, né? Aí tudo, avisou que foi pra escola, deu tudo certinho. Aí eu esperei ali até umas 7h30, mais ou menos, pra ver se ele não ia vomitar, né? Fiquei com ele aqui. Aí liguei o ar e voltei com ele pro quarto. Pra ele, até porque pro ar, pra ele dar uma refrescada, né? E pra ele tentar dar uma descansada. Aí conseguimos, eu e ele. Descansamos até 9h40. Horário que a gente levantou, daí foi bom, sabe? A gente foi um sono bom, assim, tanto pra ele quanto pra mim. Já vou ali botar. Aí, estamos aqui, gente. Ele tá assim com... Vem aqui, chama a mamãe, vê a tua cabecinha. Vem. Ele tá assim, fanhinho, um pouquinho de tosse. O que que acontece? Ele tá assim com 37,2, 37,1. Então, ainda não é febre, né? Então, eu tô aguardando, esperando ali o... Eu não sou assim, gente, de logo que vem, sabe? É um estado febril, né? Porque mesmo que os médicos dizem que não, né? Mas querendo ou não, é um alerta pra febre que pode vir, né? Ou eu sempre imagino assim que é o organismo também tentando ali lutar, né? Contra aquele invasor, enfim. Aí o que que eu faço? Eu nunca já saio medicando. Assim, eu espero verdadeiramente subir pra medicar. Não fico medicando pra remediar, sabe? A não ser assim que ele esteja com uma dor, que algum deles, né, esteja com uma dor de cabeça, muita dor no corpo. Aí eu dou a medicação pra esse tipo de alívio. Mas do contrário, eu espero o organismo deles tentar combater mesmo, né? Então é isso que eu tô fazendo com ele. Medi agora. E aí tá 37,1. Então é um sinal de alerta pra eu ficar alerta, né? Eu fico ali alerta. Mas ele tá brincando. Conseguiu tomar Nescauzinho, ele pediu geladinho. Então, tomou,
todo Nescauzinho. Aí também já fez um lanchinho agora com iogurte. Então tô indo, estamos indo, né? O Davi Zocco deu, mal e mal deu uma tossidinha de manhã, mas zero febre, o nariz dele já não tem mais nada. Então o Davi Zocco ficou um dia mesmo. Agora vamos o Levi Zocco, que ele é mais novinho, né, gente? Coisa é um pouquinho mais complicada. Mas seguimos, né? Então aí é uma virose, nem um resfriado, alguma coisa assim, né, que eles pegaram. Mas se Deus quiser, não há de ser nada. Aí ele tá brincando, sabe? Então a gente tem que observar isso, né? Agora se a criança fica muito atirada, daí a gente já observa mais, né? Aí eu só levo ele se eu ver que a febre vai aumentar e vai persistir. Aí eu levo ele. Senão a gente vai assim. Não fica inventando muita medicação. Não sou, gente, assim. Sabe? Aí depois se eu vejo que a febre continua mesmo, aí eu penso, ó, pode ser um ouvidinho, pode ser uma gargantinha. Então aí eu levo no médico, ele prescreve e eu dou. Não sou essas que fica comprando remédio, gente, sem prescrição médica. E fica dando assim, não gosto. A remédio de febre mesmo, eu fui ontem ver, fazia muito tempo que eles não tomavam. Então, eu fui ali ver, teve até uns que o Davi Zocco, o Levi Zocco ainda tomava aquele paracetamol baby, sabe? De seringuinha. Tava até açucarado já, de tanto tempo que ele não tomava mais, até botei fora. Aí eu dei o alívio, né? Mas eu também tenho ali o dipirona. Nenhum daqui de casa é alérgico, graças a Deus. Mas não precisei. Então, seguimos assim. Aí na casa, a gente, tá tudo ajeitadinho assim, né? Mas foi só aquela ajeitada mesmo. A gente anda assim, né? Nesses últimos tempos aqui em casa, só nos tapinha mesmo. E vamos mantendo assim. Lavando roupa, porque ficamos muitos dias, que nem eu falei pra vocês, com chuva. E aí eu vou alguns dias lavando, mas eu acredito que hoje eu encerro as roupas de camas todas. Tirei o tapete lá do meu quarto também, já quero deixar limpo. Eu tenho planos, né, gente, de tirar minha cortina também, pôr pra lavar. E de dar uma organizada no meu guarda-roupa. Eu tenho planos, vai dar certo. E aí ele vomitou, gente, vomitou. Ainda bem que a manta tava aqui. Aí vomitou a mantinha que tava aqui, tudo. Aí eu passei um isoforme, deu tudo certo. Tá brincando. E aí que a Uzinha me ajudando, né, gente? Graças a Deus a faculdade dela tá à noite. Aí nesses períodos, esses perrengues, assim, eu tava tendo ela. Tô tendo ela. Aí ela foi buscar o Davi Zocco pra mim. Foi pegar uma carne pra nós também. E aí depois volta os dois já com a carne pra gente fazer o nosso almoço, minhas virtuosas. Então tô aí, né, atualizando vocês dos BO aqui de casa, que não é diferente da casa de vocês, né, gente? Tem aqueles tempos assim que as coisas acontecem tudo ao mesmo tempo, não acontece? Filho que fica doente, alguma coisa dentro de casa que estraga. Não é assim, gente? É os BO da vida. É os BO da vida acontece, gente. É só a vida acontecendo, né? É só a vida acontecendo, a gente tenta reagir. Aí eu acordei, comi ovinho, minha proteína, né? Comi ovo, tomei um cafezinho com leite gelado, porque é só o que tá descendo. E já vou ali tomar minhas suplementações. Lá no Instagram vocês estão me perguntando qual é o whey que eu tomo. Né, foi o whey indicado pela Nutra. Eu comprei até no site mesmo, que ela mesma indicou. Eu vou lá no Instagram indicar pra vocês. E depois quando eu for tomar, eu também indico pra vocês aqui. Tá bom, minhas virtuosas? Então é isso. Espero que vocês gostem de passar mais um dia com a gente aqui em casa. Chegando ali a carne, as coisinhas todas, eu mostro o que eu vou fazer de almoço pra vocês. Gente, eu vou fazer almôndega. E aí aqui eu tenho mais ou menos assim meio quilo de guisado. E aí eu coloquei todos os temperinhos aqui, sal e uma gema, tá? Eu não coloco farinha. E aí eu coloco a gema e não coloco a clara, que eu acho que a clara dá uma endurecida. Prefiro a gema, que deixa a almôndega mais molzinha. Aí eu vou mexer, vou moldar as almôndegas e vou colocar na air fry. Vou deixar ela ficar prontinha na air fry. Aí depois eu faço um molho e coloco elas no molho. Coloquei no feijão a cozinhar também.
Gente, uma mosquinha aqui, ó. Coloquei ali o macarrão a cozinhar e aqui eu fiz salada. Eu só tempero na hora de ir pra mesa, né? Então tem rúcula, couve, alface e... como é que é esse aqui, gente? Ai, Jesus, repolho. Eu poderia misturar todos juntos, mas assim, uma das meninas não come couve crua, só feita refogada, e a outra não gosta de... é rúcula, que eu amo. Então faço assim temperada, faço assim separadinho, aí tempero assim mesmo, que aí cada um pega o que gosta, né? Deixa eu mostrar pra vocês. Ficou 15 minutos na air fry a minha almôndega. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha aqui, gente. Olha só por dentro. Eu coloquei, decidi colocar quinoa, porque eu lembrei que a quinoa fica muito gostosa na almôndega, deixa mais macia também. Não vai óleo, esse aqui é o próprio óleo da carne moída mesmo, né? Olha só, ela fica linda assim, dá pra comer assim mesmo. Sem molho, né? Eu vou fazer um molho por conta do macarrão. Olha só que bonitinha. Fica linda, né? Então agora é só esperar o macarrão cozinhar ali, meu feijão também cozinhar. E aí depois eu já faço o molho. E aí coloco elas, deixo elas apurando ali no molho, bem apuradinho. E aí depois coloco o macarrão. Fiquei com o Levi, a febre dele não voltou. Aí ele ficou brincando, não tirou soneca nem nada. Acho que porque ele dormiu ali naquela parte da manhã, né? Aí tá brincando lá. Fui ali na vendinha da frente, comprei um salgadinho, daquele salgadão, sabe? Coloquei ali nos potinhos, aí eles estão comendo, assistindo desenho ali na sala. Tá um calorão lá fora, bastante sol. Aí, gente, eu vou aqui no quarto, vou dar uma organizada no meu guarda-roupa. A minha máquina parou de funcionar por conta do fio. É o fio dela que tá com problema. O Ricardo já tinha arrumado uma vez, mas é que meio que enjambrado, né? Aí, quando ele chegar, ele vai ter que arrumar ele de novo pra mim. Aí, por isso que eu nem vou tirar a cortina, apesar que ela tá... nem tá suja, a gente. É só pra, sabe, tirar a poeira mesmo. Aí, quero lavar a cortina. E amanhã eu lavo a cortina. Já coloquei roupa de cama limpa, né? Mas daí eu limpo a cabeceira amanhã, tiro a plantinha dali, limpo ali, limpo o ar-condicionado, limpo o guarda-roupa por fora, né? E aí finalizo o chão aqui, ó, as coisinhas aqui do quarto. Aí hoje eu vou dar um jeito no meu guarda-roupa, gente. Tem algumas partes que não tá bagunçada, que tem que tá, que é só dar uma organizada assim, ó. Tipo assim, elas pegaram esses dias uma blusa de inverno, não colocaram lá em cima no lugar. Aí aqui é só dar uma organizada mesmo, alguma coisa que as meninas mexem nas minhas camisas e fica meio desorganizadinho. Mas é só isso mesmo, né? Essa parte aqui também não precisa. Eu vou organizar aquilo que tá desorganizado. Gavetinha do Levi, vou dar uma olhada. Isso aqui eu vou colocar ali em cima. Mas é mais a minha parte, a parte do Ricardo mesmo, que... olha aqui, gente. Olha o estado disso aqui, sabe? Olha aqui, que é minhas roupas que eu vou mexendo no dia a dia mesmo, né? Ai, aqui tem toalha, tá bagunçado, enfim, ó. Tem coisas que era pra tá guardado ali no balcão da cama, no baú da cama, e eu não guardei, fui deixando aqui. Enfim, aí eu vou aproveitar
E vou dar uma organizada nisso aqui. Já dou uma olhada ali na parte do marido também. E aí eu só vou usar o lisoforme mesmo e um paninho, tá bom, gente? Só isso. To be daring, baby, dance the night away. I let my head down if I won. Don't you just get tired chasing fame and being pretty all the time? Doesn't sound like fun. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better, so much better. If I want, let yourself be free and maybe you will find that there is more to life than being pretty. Honey, let's just face it, you can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better, so much better. We
just wanna look into your eyes. You know you make me feel like I'm alive. Gente, eu encerrei aqui os guarda-roupas. Tirei só aquele pouquinho ali, ó, de roupa mesmo, manchada, furadinha, sabe? Mas foi pouca coisa. Daí eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. Então, aquilo que eu não precisei mexer, tipo, lá em cima é inverno, aí eu nem mexi, né? Só quando eu for trazer pra baixo mesmo, quando for esfriar. Aqui também só dei uma organizadinha novamente, alguns vestidos que eu gosto de deixar assim, penduradinho. Camisa também. Essa parte aqui tava organizadinha. Sei que eu deixei separadinho assim, ó, que tem que colocar botão, costurar, sabe? Eu deixar aqui na minha frente pra mim não me esquecer de arrumar, né, gente? Que às vezes a gente se esquece, né? Vai ficando assim mais pra trás, aí acaba que a gente esquece. Aí aqui, ó, deixei bem organizado as roupinhas, ainda tá bem calor, então nem trouxe nada de inverno pra cá. Deixei bem organizadinho assim as camisetas do Levi, os pijaminha, bermudinhas, bermudinha jeans, as camisetas, regata. Deixei tudo assim, bem organizado. Essa parte aqui de baixo é pijama comprido, né? Camisetinha, algumas calças jeans. Eu só dei uma organizadinha assim mesmo, que a gente não mexeu nele, né? É igual nessa daqui de baixo, é só moletom. Ó, moletom, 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 moletom. Também só mal e mal dei uma organizadinha por cima, porque acabou que a gente não mexeu. Essa aqui é a minha gaveta de roupa íntima. E aí aqui, ó, gente, como ficou bom, ó. Já ficou ótimo, ó. Bem organizadinho, vestido, saia do dia a dia.
ó, aqui é tudo é saia, essa pilha aqui, saias, blusa do dia a dia, blusa mais arrumadinha, no finalzinho as blusas mais meia estação, manga longa já, né? Ainda deixei pra baixo, que ainda não vamos usar por enquanto. E aí nessa parte aqui, isso aqui tudo eu ainda vou trocar essa semana, então, por exemplo, tapetinho do banheiro deixei aqui, que vou trocar amanhã. Esse aqui eu vou usar aqui no quarto, quero trocar amanhã. Essa semana quero colocar a manta limpa lá no sofá. Esse aqui é uma almofada lá do sofá, o tapete da cozinha que eu quero colocar essa semana. Então, por isso que eu deixei aqui no meio. Toalhas dobradinhas, mas tem espaço pra colocar mais toalhas, porque tá tudo lá estendida lá fora. Lá em cima é só documentação. Nem toquei naquelas documentação lá. Parte do marido também. Dei uma organizada. Ó, o jeito que recolheram a camisa dele, gente. Tem que sempre passar, né? Na hora de sair. Aí dei uma organizada. Ternos e camisas. Bermudas, assim, pro dia a dia. Pra ficar mais fácil dele mexer. Aqui eu tento deixar assim, sabe? Meia, cueca. Meia social lá atrás. Calça, moletom. E essa ela aqui eu fiz só de camiseta, tá vendo? Só de camiseta dele. Ficou ótimo, gente. Graças a Deus. Gente, eu tomei um whey. Tomei um whey ali. E aí eu quero dar banho no Levisoco, mas eu vim aqui fazer adiantar a janta e tudo mais. Então, coloquei arroz já aqui. Aí tô fazendo um guisadinho aqui, ó. Já tá todo temperado. E aí eu tenho essas vagem, gente, bem novinha. Aí eu vou fazer um guisadinho com vagem, sabe? E agora aqui, como ele já tá todo temperado, eu coloquei até o molho, é só colocar água. Ó, só vou colocar água, que é pra cozinhar essa vagem, né? E aí eu vou fazer uma moela. Eu vou limpar a moela, vou deixar ela um pouquinho de molho na água com vinagre. E aí depois eu mostro pra vocês como que eu vou fazer, tá? Só vou abrir ela. A maioria vem já limpinha, né? Mas aí eu vou tirar aquela gordurinha que vem nela e vou fazer uma moela na panela de pressão, gente. Pra mim comer hoje também. Pra mim comer hoje. Então eu vou deixar aqui, ó, e vou limpar a moela. Gente, ó, e a minha moela eu já limpei. Sabe aquela gordurinha que vem nela? Eu comprei essa daqui, é 1 quilo de moela da Seara. Então assim, veio muito fácil de limpar. De lavar, sabe? Muito, muito fácil tirar aquela gordurinha. Então, eu lavei bem ela, coloquei, até que o vinagre já acabando, ó, coloquei na água com vinagre, eu deixei assim 5, 8 minutinhos, mais ou menos, foi o tempo que eu deixei. Escorri, lavei ela, e aí aqui eu coloquei vinagre novamente, coloquei shoyu, coloquei mostarda, coloquei tempero baiano, chimichurri, sal, enfim, coloquei vários temperinhos, mexi, e eu vou fazer ela na pressão, gente, tá? Então, como que eu vou fazer? Vou colocar ela na panela de pressão e eu vou cobrir ela com água. Ó, gente, eu cobri ela com água e coloquei molho de tomate. Dá pra você colocar tomate, dá pra colocar pimentão, aquilo que você gosta, tá? Aí agora eu vou fechar a panela de pressão, vou esperar começar a pressão e eu vou contar uns 40 minutos. Aí depois eu mostro pra vocês até o tempo e como que ela ficou. Aqui já desliguei, gente, eu tenho feijão novo de meio-dia, lembram? Então, também feijão novo pro marido, né? Tenho lentilha, eu bem vou comer uma lentilhazinha que eu vou fazer minha janta, café barra janta, né? Porque eu tomei o whey agora à tarde, aí tinha almoçado tarde também, né? Ó, logo vai começar a pegar pressão, gente, então são 40 minutos, né? Dá tempo de eu tomar um banho. Eu já vim e dei banho no Levi também, ó. Né, filho? Dei banho e a temperatura dele não sai, gente, dos 37,1 ficou ali. Sabe? Já medi antes do banho. Aí vou medindo agora até antes de dormir, né? Ele pegou até a banheirinha dele pra brincar hoje, ó. Mas aí tá aqui de banho tomado. E eu vou aproveitar, gente. Vou pegar meu pijama e vou tomar um banho. Ai, sentei. Sério, gente. Sério, ai, tô cansada hoje. Mas eu também, assim, foi um dia produtivo pra mim, sabe? Que tem dias, assim, que eu respeito meu corpo, né, gente? Daquele cansaço enorme, né? Mas hoje foi um dia, assim, que até que produzi, sabe? Produzi bem, assim, cuidei bastante do Levi, né? E fiz o almoço, enfim. Dei uma ajeitada na casa de manhã, lavei roupa. Se não fosse a máquina ter dado tchutchu, que eu até me esqueci de falar pro Ricardo.
Quando ele chegar, vai ter que ter a surpresa de, arrumar aquele meu fio ali. Mas se não fosse ter acontecido aquilo ali, eu tinha lavado mais, sabe? Tinha lavado até essa cortina daqui. Mas aí arrumei todo o guarda-roupa, né? E agora tô fazendo toda a janta. Então, assim, tem sido um dia bem produtivo e cuidando do Levi, né, gente? Que eu acho que é assim, ó, a parte mais delicada, né? É ficar ali cuidando do bebê, né, gente? Eu vou colocar pegar um pijama e vou aproveitar que aí ele tá calminho, tá quietinho. Tem 40 minutos da panela de pressão, a Yasmin tinha esquecido de recolher as roupas. Aí tá ali fora pegando nossas roupinhas e é isso. E aí eu tomo banho nisso daqui a pouco o marido chega. Ai, gente, e eu não consigo nem tomar mais o chimarrão com o marido, porque eu enjoei do chimarrão também. Então, agora vai dar pra gente dar uma conversada, né? Fui pra um banho. Gente, já tô aqui beliscando a moela. Gente, tão maciazinha. Eu vou deixar agora com a panela destampada. Que delícia. E vou deixar esse caldo dar mais uma engrossadinha. Mas eu vou guardar depois ela com caldinho, pra sempre comer esse caldinho gostoso dela. Uma delícia. Tô aqui, ó, passando um café pro marido. Eu não posso com cheiro de café ainda, né, gente? Mas daqui um dia eu vou poder, em nome de Jesus. Mas aí a gente faz um esforço, né? O marido chega, quer um café. Aí tô aqui montando meu prato. Os meninos estão comendo já ali. E aí já tô dando janta pra eles. E aí a Yasmin janta já agora. Ela tava esperando a moelinha ficar pronta. E aí tô aqui, ó. Moranguinha que eu já tinha ali. Ainda tem um pouquinho de lentilha. Coloquei um pouquinho do guisado aqui, ó, com vagem. Fiz uma saladinha de rúcula e agora eu vou colocar aqui a maestra, gente, a moela. Ó, gente, bem de pertinho. Esse é o pratinho da gravidinha. Eu não tomei café da tarde, né? Que eu almocei, era 2 horas da tarde. Aí quando foi que eu terminei tudo lá, era, eu acho que 5 horas, né? Deixa eu ver. 5:30, eu acho que eu terminei lá no quarto. Aí vim, tomei o whey, sabe? E aí agora eu vou jantar. Ai, gente, delícia. Quem ama moela aí? Eu sei que tem gente que não gosta de moela, não gosta de fígado, né? Também eu gosto de fígado de galinha também. Tanto de boi quanto de galinha. E a moela, assim, gente, ela derrete. Uma delícia. Vou papar. Gente, marido chegou. Ele chega e o Levi gosta de dar uma volta no condomínio com ele. Mesmo noite. E aí o marido de vocês é assim, ó. Sempre chega com alguma coisa. Um docinho, bolachinha, ó, ele trouxe rosca francesa, ele ia trazer umas bolachinhas diferentes pros meninos. Eu digo pros meninos, todos nós comemos, né, mas é o Davi e o Levi que consome bolacha mesmo. Eu e as meninas comemos assim pouquinho, sabe, e eles é que comem mais. Aí trouxe esse aqui, ó, rosquinha de chocolate, a Maria, que não pode faltar aqui em casa, trouxe uns suquinhos Clyde e o Tang dele, um chuchu. A gente chama de tchutchu esse aqui, o Levi que chama. Aguinha com gás e um vinagre. Que eu que te digo, o que tu tá fazendo na rua essa hora? Tá fazendo. Oi, linda. O que tu tá fazendo na rua essa hora? Andando, papai. O que tu tá fazendo na rua essa hora? Andando com o papai. Andando com o papai, muito bem. Andadinha matinal com o papai. Tá caminhando um pouquinho com o papai? No colo, né, mãe? No colo, né? O papai trouxe bolachinha, tu viu? Ah. É, tu quer ver? Depois tu vê, então, quando entrar dentro de casa. Eu já vou me atracar numa aguinha com gás, gente, geladinha. Ai, que benção. E esse aqui é pra mim. Virtuosas. Hoje já é quinta-feira. Nem voltei a falar com vocês ontem, né, gente? Nossa. Gente, eu não parei só por ali. Ainda depois teve o terceiro round, né? Servi marmita do marido e tudo mais. Jantou quando chegou, tudo. E aí depois eu fui dar um jeito na cozinha. Gente, era tanta panela, tanta coisa. Eu fui lavar tudo ali na cozinha, deixar a cozinha pronta, né? A pia riu, sorrindo pra mim quando eu acordasse hoje de manhã. Aí consegui fazer isso. Aí acabei de limpar o banheiro. Acabei de postar uma fotinha lá no Instagram pra vocês que limpei o banheiro, quinta-feira, né? Então deixei o banheiro já todo em ordem também hoje, tá limpinho. Kelzinha foi buscar o Davi Zoco.
E deixa eu falar uma coisinha pra você, gente. Eu resolvi voltar aqui hoje porque eu acabei vendo que tem bastante perguntinhas, tanto lá no Instagram quanto aqui no YouTube, a respeito da minha cozinha nova, né? Lembram que eu falei pra vocês que a gente fez um mini projeto, né? Minha cozinha é pequena, então é um mini projeto da cozinha, uma cozinha simples, nada, não é nada assim de outro mundo, sofisticado, nem nada, é uma cozinha simples mesmo, né? Falei pra vocês tudo certinho. E o que aconteceu com a minha cozinha, né, gente? Aconteceu que quando a gente, marido assinou o contrato e tudo mais lá, existiam trabalhos na frente, né? Então, como se a gente tivesse entrado numa fila de espera, vamos dizer assim. Então, existiam trabalhos na frente da nossa cozinha, né? Então, e a gente teve que ir aguardando, enfim, ele fazer essas entregas, enfim, terminar, né, esses outros projetos e chegar a nossa vez. E aí ele entrou em contato comigo agora pela manhã, porque era pra ele ter vindo agora de manhã com o marceneiro tirar uma medida que não ficou certa dentro do projeto. Recebi uma ligação, daí tive que parar aqui. E aí então, gente, era pra ter vindo hoje de manhã fazer com o marceneiro pegar essa medida ali daquele canto, um canto ali que não ficou certo dentro do projeto. Só que aí ele me mandou a fotinha, enfim, que teve que ir com os funcionários na casa de uma cliente montar, porque a cliente não tá em casa, né? Daí ele gosta de estar junto com os meninos, com os guris, né? Que montam lá, tá junto. Enfim, ele disse que eu sou a próxima da lista, tá, gente? Então, estou no aguardo, né? É pra sair a cozinha? É pra sair a cozinha, vai sair em nome de Jesus, mas eu estou diz ele que eu sou a próxima da lista. Estava montando uma cozinha, né, na fotinha que ele colocou ali, é uma cozinha, e aí eu sou a próxima da lista. Então, assim, eu não posso dizer pra vocês quando que a cozinha vai vir, né, eu não sei, mas assim, quando ela chegar, eu vou avisar vocês, né, ou pelo menos vocês vão ver quando eu estiver tirando essa cozinha daqui do lugar, e aí, pra colocar outra, né. Então, eu nem comprei a pia, que eu quero muito trocar a minha pia ali, né, que é aquele mármore ali. Eu nem comprei, gente, porque, né, como tava nessa espera e tudo mais, então, nem tinha como comprar, no caso, né? Então, agora eu tô no aguardo da cozinha, tá bom? Foi isso que aconteceu com a cozinha, a princípio é isso aí. Mas qualquer novidade eu vou atualizando vocês, mas eu acredito que, não sei quanto tempo, não posso nem dizer previsão, gente, não vou nem dizer previsão que eu vou mentir. Né, pra você, se eu dizer previsão, porque ele só disse isso, que eu sou a próxima, e aí ele não vai poder vir agora no início da tarde, porque eu não estarei em casa, né, no início da tarde. Vou lá tomar o ferro, né, na veia, hoje é dia de tomar o ferro. E eu não fui de manhã porque eu fiquei no aguardo dele, né? Mas enfim, aí ele, não sei quando que ele vai marcar agora de vir aqui fazer essa medida ali que ficou errada ali dentro do projeto. E esperamos que seja o mais rápido possível, porque quando a gente contrata alguma coisa ou compra alguma coisa, a gente quer, né? Na hora, a gente. Por isso que, na verdade, às vezes eu prefiro ir na loja e comprar, sério. Porque daí tu já vai, já traz pra casa, né? Então, essas coisas de projetar, tem que ter tudo uma paciência, né? Mas é isso. Tá bom, minhas virtuosas? Então, aí, respondendo a quem tava perguntando aí sobre a cozinha. E é isso, gente. Obrigada pela companhia de vocês. A gente se vê amanhã, se Deus assim permitir. Um hiper mega beijo, a gente se vê amanhã. Tchau, tchau. Nunca, nunca se esqueça que Deus ama muito vocês. E nós também. Gratidão e... tchau!